Oi, eu sou o Ricardo Teixeira e vim lhe apresentar o 7 Jardim Engenheiro Schmidt. O 7 Jardim Schmidt é um bairro planejado, com acesso pela rodovia Washington Luiz, muito próximo ao centro, com toda a infraestrutura, padaria, supermercado, posto de gasolina e um grande ponto de referência é o Asilo de Schmidt. E por que é um bairro planejado? Porque foi um bairro pensado para você, com toda a infraestrutura, asfalto, rede de água, rede de esgoto, iluminação pública e o melhor de tudo, a área de lazer. Vai ter campo de futebol para marcar aquele racha com os amigos, parque infantil, mesa de jogos para se divertir com a criançada, academia ao ar livre e pista de caminhada para cuidar da sua saúde. E você vai viver em meio à natureza, com árvores nativas e frutíferas. E além de todas essas vantagens que eu já falei, nós temos 391 lotes a partir de 200 metros quadrados. Detalhe, esses lotes são mistos. Você pode construir a sua casa, fazendo o seu projeto do seu jeito e também aproveitar todas essas famílias que vão residir aqui e construir o seu comércio. E tudo isso com a qualidade e garantia de entrega 7 par. Está há mais de 20 anos no mercado. E o parcelamento? Direto com a 7 par. Financiamento sem comprovação de renda e com toda a facilidade. 7 Jardim Schmidt, um lugar para você criar suas raízes e realizar seus sonhos.